triste dizer isso, mas, segundo pesquisas e dados coletados, 1 a cada 10 jogadores de FPS utilizam ou já utilizaram algum tipo de cheat. E isso não se limita apenas a seu irmãozinho mais novo e aos amigos dele. Pelo contrário, jogadores profissionais também estão nessa lista. Contudo, isso irá acabar em breve. Começaram a surgir alguns rumores em volta de um anti-cheat que utilizará a inteligência artificial. E possivelmente, em breve, teremos o que pode ser o anti-cheat mais poderoso já criado até hoje, que irá acabar com os hacks em jogos de FPS, incluindo o CS2. Se o seu sonho é ter uma faca no CSGO, eu apresento para vocês o Keydrop, o site de abertura de caixas mais utilizado no mundo. O Keydrop tem todos os tipos de caixas que você pode imaginar, incluindo caixas baratas que podem te dar facas. E acessando o link da descrição, ao utilizar o cupom DOG, você ganha 10% de bônus, além de 50 cents de graça para abrir uma caixa gratuitamente. E nos próximos dias, quem utilizar o cupom DOG no Keydrop e preencher o formulário que está na descrição, concorre a nada mais, nada menos que uma AWP Medusa com adesivo dourado do Fallen, essa mesmo no Counter-Strike 2, uma nova era do CS, uma nova era para as skins, porém o mesmo cupom de sempre. Keydrop.com, segue a caldo cachorro. Se você não está contente com as skins do seu inventário, saiba que você pode trocá-las agora por uma outra muito melhor. Skinsmoking.com é o melhor e mais confiável site para trocar skins de CSGO do mundo. Acessando agora pelo link da descrição, você pode ganhar até 5 dólares de graça. Basta clicar na foto de perfil, ir em reivindicar bônus e aplicar o cupom DOG. Pronto, agora seja feliz com a sua nova skin. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Futebol 337, vídeo bom, vídeo legal. Porque muito provavelmente os cheaters estão com os dias contados, pelo menos os cheaters de FPS, incluindo o CS2. Mas antes de entrarmos nesse assunto, vamos falar um pouco sobre o novo sistema VAC Live criado pela Valve que está presente no CS2. Muitos jogadores do novo CS estão preocupados com a eficácia do novo sistema anti-cheat do jogo. Afinal, o sistema utilizado no CSGO não foi tão bem sucedido. Alguns vazamentos começaram a surgir sobre o novo sistema de anti-trapaça que será implementado no CS2. E recentemente, um dos mais respeitados insiders da comunidade de CS, @aquislissing no Twitter, descobriu alguns arquivos no beta do jogo e compartilhou suas descobertas conosco. De acordo com sua publicação no Twitter, a Valve está desenvolvendo um sistema chamado VAC Live, que terá como objetivo combater efetivamente os jogadores que utilizem programas de hacking. Este novo sistema, segundo o leaker, será capaz de anular imediatamente a partida em andamento caso algum jogador seja detectado usando softwares ilegais. Inclusive, já vazou um vídeo mostrando como que o VAC Live funcionará dentro do CS2, ou seja, como ele irá anular uma partida caso algum cheater seja detectado. Legal, né? Ah, copiou o Valorant. E daí? Enquanto aguardamos mais informações sobre o VAC Live, existem pessoas trabalhando em um anti-cheat que utilizará de inteligência artificial e que promete ser o anti-cheat mais poderoso já criado até hoje. Sabemos que hoje em dia está cada vez mais fácil de usar cheats em jogos de FPS. Qualquer rápida pesquisa na internet e já conseguimos encontrar centenas de sites que vendem esses programas de trapaças e também alguns que são disponibilizados de graça. Isso não se aplica apenas para usuários de PC, como também para consoles, embora sejam um pouco mais raros. O grande problema é que, por outro lado, cheats também começaram a ser desenvolvidos com inteligência artificial, o que faz com que fiquem ainda mais difíceis de serem detectados. Então, enquanto de um lado temos anti-cheats que estão sendo criados que utilizam de inteligência artificial, os criadores de cheats correm pelo mesmo caminho. Porém, dessa vez, temos vários motivos para acreditar que o lado do bem irá vencer. O youtuber Basically Homeless e seus amigos, conhecidos por lutarem fortemente contra cheaters, tiveram acesso a um cheat que utiliza inteligência artificial. E o objetivo deles era utilizar esse cheat para fazer uma espécie de engenharia reversa. Bem, primeiramente, eles decidiram testar o cheat no CSGO. Eles entraram em um servidor privado de mata-mata e apenas um deles estava com o cheat ativado. O objetivo era encontrar quem era o jogador que estava com o cheat instalado e descobrir o quão difícil era dele ser detectado. Esses cheats que utilizam de inteligência artificial são tão poderosos que eles são desenvolvidos para aparecerem em reações humanas. Depois de muito estudo, eles chegaram à conclusão que a melhor forma de se identificar um hack que utiliza inteligência artificial seria estudando o comportamento humano daquele jogador enquanto ele está jogando. Mas como fazer isso? A conclusão foi que precisaríamos de um anti-cheat que também utilize inteligência artificial e que tivesse alguma tecnologia que conseguisse fazer um estudo de comportamento humano in-game. Sei que parece confuso, mas é assim que funciona. Mas aí vocês se perguntam, cachorro, existe alguma inteligência artificial que já faça isso? Alguma AI do bem que lute contra uma AI do mal? Sim, e tem nome.
AnyBrain. AnyBrain é um novo anti-cheat de inteligência artificial que utiliza um algoritmo que promete analisar e detectar o comportamento do cheater. O AnyBrain garante uma identificação em tempo real dos jogadores com mais de 99% de precisão. Eles, inclusive, acompanham de maneira contínua a fadiga mental e o estresse do jogador durante a interação com o jogo. Porque pensem comigo, todos nós que jogamos CS ou qualquer outro FPS de maneira limpa, nós não mantemos o mesmo comportamento durante toda a partida. Num clutch 3x1, estamos mais tensos, agimos diferente. Muito diferente de um round, por exemplo, onde os 5 jogadores do seu time estão vivos, incluindo você, obviamente, e na outra equipe temos apenas um jogador restante. A tensão e a adrenalina te fazem jogar diferente. Aquele que tem exatamente o mesmo comportamento, a mesma mecânica de mira, durante toda a partida, o AnyBrain vai detectar. Afinal, que jogador, do primeiro ao último round, se comporta da mesma maneira em vários sentidos, tanto na movimentação, quanto na mira? Eu não sei se vocês entenderam o que eu quis dizer, mas é surreal, cara, e faz muito sentido. Porque até a fadiga dos jogadores ele consegue identificar. Pô, competitivo, às vezes uma partida passa de uma hora. Óbvio que no final o cara vai estar mais cansado. Há muitas variáveis? Sim, ao mesmo tempo que ele possa estar mais cansado, a adrenalina pode estar lá em cima. Mas o AnyBrain vai detectar tudo isso. E o mais absurdo, o AnyBrain registra e guarda o comportamento de cada jogador de maneira individual. Ninguém joga igual a ninguém. O AnyBrain detecta isso, cria uma espécie de digital e caso algum player seja banido, ele colocará o perfil desse player em uma espécie de lista negra e caso esse mesmo comportamento seja detectado em uma outra conta, ele vai identificar que é o mesmo jogador de maneira 100% precisa e esse cheater para sempre será perseguido pelo AnyBrain, sem segunda chance. Não sabemos ainda como será o novo anti-cheat VAC Live desenvolvido pela Valve. O quanto ele é eficaz e sustentável, só o tempo irá dizer. Contudo, há rumores que a Valve já está conversando com os criadores da AnyBrain para futuramente integrá-lo ao CS2. Então se você está pensando em cheatar no CS2, eu pensaria duas vezes, porque com o AnyBrain você terá uma chance. Apenas uma chance. Ah, cachorro, você tá metendo louco. Nunca que a Valve irá colocar um anti-cheat criado por terceiros no CS2. Nunca, né? Estou aqui no site oficial do AnyBrain. Descendo só um pouquinho. Dê um ligue nisso. Segurança e integridade são as nossas principais preocupações. Pronto para implementar em todas as principais plataformas e motores de jogos, incluindo ali Source 2. Onde está o CS2? Confie no pai. Não usem cheat, porque o AnyBrain vai te perseguir pelo resto da vida. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa um like, se inscreva no canal. Você vai ter um número de inscritos e falta pouco. É isso, manos. Eu e Rio vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 337. Falou!